A Dragon Lore é com certeza a AWP mais icônica de todo o CSGO. Lançada no dia 1 de julho de 2014, essa skin sempre foi meu sonho de consumo. Eu comecei a jogar CSGO no final de 2016 e em 2021 eu consegui nada mais, nada menos que a melhor Dragon Lore do mundo e com float especial 0.00001337. É bizarro, essa skin parece que foi feita pra mim, eu não troco por nada, é a única skin do meu inventário que eu só vendo se um chinês maluco brotar me oferecendo um valor $200 mil. Caso contrário, eu não vendo por nada. É a minha skin dos sonhos e era a skin mais bonita do CSGO, na minha opinião. Eu digo era porque eu apresento para vocês a Dragon Lore 2.0. Peguei um. Peguei um. Peguei. Peguei. É bug, dog. Peguei um. Pia que o pai tá quente hoje. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Continua sendo a mesma Dragon Lore que eu me apaixonei, porém dourada e texturizada. Melhor ainda, criada por um brasileiro. Vem comigo que eu vou contar tudo pra vocês. Rapaziada, esse vídeo, essa customização da Dragon Lore foi feita pelo Ernesto. O nick dele é Godzera e seu canal no YouTube é esta aqui, ó, Game Players. E ele, além de criar skins do zero, também pega uma skin já existente e passa para outra arma que não possui essa skin. Fora as melhorias, né, as novas versões que ele faz de skins que já estão no jogo e são populares, como é o caso da Dragon Lore 2.0, que eu não preciso falar muito. Eu vou deixar o canal dele na descrição, rapaziada, e tem alguns vídeos interessantes. Como, por exemplo, como criar uma skin de CSGO. Eu, que sou um apaixonado pela Dragon Lore, peguei agora essa Dragon Lore 2.0 que ele criou. Tem um lead nessa Dragon Lore, rapaziada. Mano, eu tô apaixonado, tá ligado? Porque a ilustração da Dragon Lore não mudou em nada. Continua sendo a Dragon Lore que conhecemos, porém texturizada e dourada, né? Não amarela. E a Dragon Lore, por tudo que representa, merece ser uma skin de ouro. Eu vou jogar com ela. Tô nem aí. Bora, rapaziada. Vou jogar fundo. É, eu vou jogar solto, mano. Cada round eu tô num bomb. Nada pro fundo, aparentemente, também. A galera já tá amassando já. É queda último. Não é queda não, tá aqui. Não é queda não? Maravilha. Vou comprar só uma diga porque eu vou economizar cada centavo pra ter AWP o quanto antes. Vou abrir, cara. Vou abrir segurar. Caíram queda. O cara tá pegando todo mundo. Fortíssimo. Ih, quer outra, Gugu? Já vai, Boltz? Tô falando, quer outra? Vou puxar minha AWPzinha já. E é isso, rapaziada. Essa é a Dragon Lore 2.0. E assim, eu não tenho o que reclamar dela, porque, pô, ela tem tudo que a Dragon Lore que conhecemos tem, porém ela não é amarela, ela é dourada, né? E eu acho que, pô, Dragon Lore merece isso. Dragon Lore merece ser uma skin de ouro, enfim. Vamos. Tem meio, dog. Aqui nada, galera. Ih, rapaz. Tem um meio lá na. Tá esperando, dog. Nossa, é profundo. Aqui é a Rapunzel. Peguei um. Passou madeira 2. Boa. Oh, é bonita, viu, mano? Me gusta mucho. E me dá suerte. Cala a boca. Sai daí. Meu pai amado, que skin fenomenal! Au! Podia ser assim o CS de verdade, né? Nessa textura aí. Opa! Peguei um aqui. O cara tava não, solo aqui. Mais um. Vou voltar. Mano, eu sempre fico preocupado aqui com essa poção, porque na Cabo Tiga tinha como os caras subirem ali. Eu tô bem aí. Tem, os dois fundos. Pode deixar com o pai. Tá aí, dog, já tá avançando. Peguei. Boa. Vou até aí também. Passou, hein? Bangou. Maravilha, Snow. Eu vou jogar Olof esse round, galera. Mano, de verdade, eu não tô nem aí. Eu vou respawn até o final da partida. Vou tentar fazer uma movimentação aqui. Vou pescar a queda rápido. Ixi, o cara me ferrou com essa molotov, mano. Tudo?
Do meio? Cara, eu tô ficando avançado, mas eu tô sem visão, Doug. Eu tô esperando eles avançarem. Tudo é muito relativo. Mano, tem alguém fundo? Peguei. É você fundo, Filipão? Eu sei. O bangai pra você, ô Netinho. Não tem um bang. Meu Deus, como é que eu vou surpreendê-los? É bang, dog? Peguei um. Confia que o pai tá quente hoje. Maravilha, rapaziada. 8/0. Mano, Dragon Lore tá na minha história, tá ligado? Não é a Dragon Lore 0.00001367? Não, mas é Dragon Lore, papai. Ih, rapaz, já vou voltar aqui pra ajudar. Relaxa, tô chegando. O problema é que pode ter meio também. Cara, eu odeio, mano. Eu odeio esse meio aqui da maneira que tá. Tem um aqui. Você tá fundo, né, Felipão? Como é que pra mim foi morto? Peguei um. Mano, vou meter o louco. Tem fundo, entrou me comeu o fundo. Tem aqui. Tomou. Não tô full cego. Peguei. Tem mais aqui. Peguei. Cadê? Certeza que ele costa? Entra, pode. Cara, ali tava. Só se ele voltou, mas ele me comeu. Eu tô com medo, mano. Tô, rapaziada. Nossa, já comeu meio. Porque ninguém meio, velho. É, já tão deitado, velho. Meu, aí ferrou um pouco. Falei que eu não tenho bang nem nada, mano. Vem cá, galera. Agora ferrou um pouco. Tá lá. O 7-1 é inevitável, mano. Essa Cubble é horrível. Juro, a Cubble antiga era um mapa sensacional. Essa daqui é horrível. Vai, tio. Você vai ver, velho. Que susto, cara. Tem aqui. Meu Deus. Tem queda, galera. Calma aí. Tem aqui. Será que os caras veem o bico da Alp, mano? Saíram correndo. Caraca, mano. Difícil, tá? Porra, mano, eu vi o escopo tudo errado. Eu buguei todo, mano. Só vai ter um segundo. Vamos desandar, mano. Nunca joguei esse mapa. Não sei se ele ia ser teu TR. Então vamos concentrar aqui. Vamos garantir pra não correr o risco de, enfim, acabar tomando a virada aí quando o Ralph virar. Tem o Olof. Entrou queda, galera. Agora eu me ferrei. Nada. Tem aqui. Vem pra cá, galera. Tá aí os dois? Tá aqui. Será que ele me viu? Não quer flash? Não faz flash. Aqui que esse cara veio olhar aqui, Snow? Valeu. 1 milhão de inscritos, estamos quase lá. Então, por favor, se inscreva no canal. Só um clique, e esse clique faz toda a diferença pra mim. Eu não vou queda que eles estão ligados, já que eu tô avançando. Vou tentar fazer um... Vou tentar abrir aqui no fade dessa... Eu errei toda a movimentação. Ai... Morreu queda aqui, gente. Tem entrando Olof. Tem queda, vem. Tô no cross, vou segurar. É A. É B, quer dizer, é B. Nossa. Boa, Doug. Vai ter queda, Doug. Volta ou queda?
Confia, mano. Que marotadinha, papai. Tentar fazer um avanço fundo aqui, mano, na cara de pau. Vou nem bangar pra não avisar que eu tô rushando. Ela não vai estar marcando da base, né, velho? Queda. Peguei um queda. Matei o meio. Vou voltar. Muita cara de B. Muita carinha de B, velho. Vou botar queda, tá? Tá, fechou. Vou botar queda. Nossa. Estava, né? Pegou na queda. Se liga. Não, desgraçado, tio. Desgraça, filho de uma puta. Esquizofrênico. Sei que sumou? Ah, tá. Vou pegar. Desceu já. Não. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Olha o que eu vou fazer, Filipão. Meu Deus. Ah! Eu escutei ele aqui, mano. Só que eu ia passar no buraquinho, travei. Não, tô suave, pode ficar. Nada contra a AWP do mano, rapaziada. A AWP dele é sensacional, mas, pô. Peguei um aqui. Não, vou voltar. Tem aqui, eu me ferrei, vou morrer. Vai ser pra, já avancei dele. Tem aqui, galera. Eu vou tomar bem gostoso. Deixa eu inventar uma puta que bang de merda que eu inventei. Peguei um aqui. Acho que tinha mais, rapaziada. É, tá. Avançou, não vai avançar mais. Eu acho que vai vir, velho. Tá aqui. Confia. Vai fugir, não. Não vai. Hoje, não. Você entendeu? Se não entendeu, vai se fuder. Fazer o avanço queda aqui já faz um tempo que eu não faço. Queda tem? E tem sanidade, tá? Tem mais? Sanidade. Tô contigo, Dado. Peguei. Vai avançar? Vou sair, mano. Foi mal, tô entendendo aqui sair, já. Vou sair, né? Vou bangar. Tem aqui. Banguei. Ué, cadê o outro? Nossa, onde? Tá lá... Sabe nem o nome da posição, né, Filipão? Não sei não, velho. É por aí onde eu vou. Valeu. Galera, vou passar uma call aqui, mano. Impossível de dar errado, ó. Está vendo essa linda Butterfly? Você também pode ganhar uma no csgo.net. Premiado como o melhor e mais confiável site de abertura de caixas do mundo. Vários métodos para depósito e quando for depositar, utilize o cupom MATILHA para ganhar 40% de bônus e participar de sorteios exclusivos do canal. csgo.net, não perca tempo, link do site na descrição. Eu quero os três primeiros ali, ó. O Filipão, o Verde e o Netinho comendo meio, subindo A. Eu e o Torch vamos pelo fundo. Ué. Quem que matou ele pra mim? Acertei no meio, foi eu, Doug. Peguei de costas. No meio. Boa, galera. Linda. 29/4. Tomei. Ai. Eu vou tentar pegar esse meio aqui, mano. Filha da mãe bangou na hora. Aqui já era. Nada, peguei. Peguei fundo. Come aí. O cara comeu a Molotov, mano. Come aí, troca aí, velho. Ó o Netinho. Mais um ace dele. Mais um. Ixi, mano. Mais um ace do Netinho. Tá queimando, tio. Direita aí, ó. Escutei. 20 de vida. Tem um minuto, velho. Tem um minuto. 1x1, hein. Nossa. Não, o Snow jogou muito, mano. 20 segundos. Tá aí. Galera, presta atenção. Eu vou... Vem todo mundo aqui em direção a B, mas fica na calma, tá ligado? Tem que fazer barulho. Eu vou pescar o Olof e aí vocês, mano, cai queda, tá ligado? Já pegando o retake da A e eu vou entrando, mano, eu vou entrando pelo Olof mesmo. Não, fazer o end. Sem fazer granada. Só marca aí o avanço queda pra não morrer. Linda, Netinho. Tem queda subindo. Cara, esse fogo vai me ferrar, mano. Entra aqui. Tá porta. Como que eu errei esse tiro, mano? Pode ter marotado o galinheiro, viu? Nossa, tá galinheiro. Galinheiro. Aí, filho. Joga junto. 1x1.
O cara tá 1/17, ele vai fazer o round do jogo. Ele tá 1/17. Valeu, mano. Muita fé, velho. Não afoba, não afoba. Linda, linda. Pegou. Linda. Mais um pra nós. Muito bom. Tamo chegando, tamo chegando, tamo chegando. Tamo chegando pra dar auxílio moradia. Aí. Mano, se quiser ir pra B, tá livre a B, provavelmente. Quero ver isso aí. O cara não é smoke, tá? O cara não é smoke aqui. Calma. Costa, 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 costa. Filha da mãe, mano. Fez um barulho na hora. Boa, rapaziada. Esqueça, mano. 37/15 é Dragon Lore, tá ligado? Eu tenho uma história com essa Alp. Adorei, sensacional. Lembrando, 2 vídeos novos todos os dias. Então, por favor, se inscreva, ative o sininho. E passe aqui todos os dias às 14h19 para não perder nenhum vídeo. É isso aí, mano. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo do Cotocote 1337. Falou!